Hello everyone, and welcome back for more Sonic and the Secret Rings. Last time, I started Night Palace, and that level was really crazy, and the boss was really annoying, and I failed to beat him. And now I'll show you how I defeated this guy, so I hope you can enjoy it. Olá pessoal, sou eu novamente para mais de Sonic e os Anéis Secretos. Da última vez eu mostrei Night Palace e aquela fase foi um saco. E o chefe, nem preciso dizer, foi uma abominação terrível. E agora eu vou mostrar como eu venci. Então espero que gostem. Eu pulei, só que esse jogo não deixa. Maiores.
Essa coisa não funciona direito. Esse bicho me engana toda hora. Vai antes, vai lento. Eu não vou vencer essa luta enquanto esse negócio não funcionar. Só que o jogo tá contra mim. E pra piorar, eu tô sem anéis. Droga! Caraca! De repente ele ficou apelão e foi numa velocidade da luz! A sorte não tá do meu lado nesse jogo. Como é que eu vou vencer ele? Sem time break. Não dá, cara. É muito rápido. Droga. Eu desviei, jogo doido. O jogo não me ajuda. De novo, eu falhei. Eu esqueço o tempo certo dessa droga. E de novo, eu perdi um negócio precioso. De novo, sem time break. É impossível. Agora eu pulei antes e ainda assim eu não acerto. Ah, bicho, isso foi palhaçada. Nem vou falar inglês. Olha só, de novo eu não acerto. Não sei como da outra vez eu acertava.
maldito. Cara, por que tá falhando? Eu fui antes. Eu não consegui tão antes, não? Essa foi maligna. Eu fui antes e o jogo de repente acelerou pra mim dizendo: não adianta, você sempre vai falhar. No matter what you do, you are condemned to fail. Caramba! E agora ele ficou apelão. Caraca! Aí ele se transforma num monstro e não consigo mais fazer nada. A maior arma desse cara não é essa canivete maldito. É me enganar usando o truque sujo. Me fazendo pensar que eu vou atacar em um momento e ele atacar em outro que é inesperado. Eu não sei como vencer esse chefe. Cara, olha só, eu fui certo! Esse jogo não deixa eu ter um momento de vitória! Esse jogo quer ver minha caveira! Beleza, errei! Agora ele vai ficar na velocidade do capiroto.
bicho, não deu tempo de fazer nada! Ah, caramba! Eu não posso nem acertar ele mais! Putz grila! Esse cara ligou no modo... modo kill-kill depressa! Por favor, me diga que esse cara perdeu! Finalmente! Não me perguntem como eu consegui. Eu só fui tentando. Esse cara é complicado demais. Don't ask me how I did that. It was pure luck. What the hell?
Well, this is all for now, and this is not the real ending. Yes, there is more. Next time I'll show you the other missions I need to do. So, thanks for watching and bye bye. Bem, pessoal, isso é tudo por enquanto. Esse não é o verdadeiro fim. Da próxima vez eu vou mostrar mais algumas missões e muito mais coisas. Então, obrigado por assistirem. Até a próxima e tchau, uses.